Boa noite igreja, boa noite pra você que tá em casa. Gente, pode vir chegando pra cá, mano, realmente não dá pra ver nada. Pode vir chegando pra cá, quem tá lá, pede pra entrar, por favor. A gente vai dar 10 segundos pra começar, pro pessoal que tá no corredor entrar. Pode chamar mesmo, viu? Por favor. Agora a gente dá uma sala pra esperar. Obrigado, Bela. Boa noite, gente. Espero que todos estejam bem. Se pudesse levantar, por favor. Não sei o que Deus quer fazer aqui hoje, mas eu realmente estou com algo aqui de que vai ser diferente, mano. Queria que o telão, por favor, abrisse em Salmos 42. Obrigado. Eu vou ler aqui para ajudar. Como suspira a corça pelas correntes das águas, assim por ti, ó Deus, suspira a minha alma. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando irei e me verei perante a face de Deus. Eu não sei quem é visitante, se você é visitante, sinta-se em casa. Eu pulei etapas, era para ter falado isso antes e agora ter lido. Porém, sinta-se em casa, você que já é de casa, já é de casa. Vou falar a frase padrão. A Cristo Salva realmente parece uma casa que é justamente para você ter essa sensação, tipo, eu estou em família.
aqui é minha família, então eu posso contar com as pessoas que estão aqui. É, agora sobre os salmos. Gente, nós precisamos, eu peço de verdade, cara, que hoje a gente tenha esse sentimento em nosso coração. Eu tenho sede do Deus vivo, eu tenho sede de Deus, eu preciso de Deus, eu não tenho nada de Deus. O Alfred falou aqui na semana passada que nós temos tão pouco de Deus. Nós não temos nada de Deus, nós precisamos dele. Então, por favor, eu não sei como que tá as suas expectativas para hoje, mas aumente elas. Não sobre o Anderson que vai falar, que vai ministrar, mas sobre no Deus que ele carrega. Então, por favor, cara. Só para citar, Deus me levou a pensar há uns dias atrás, e aqui eu vou encerrar para não tomar muito tempo, que a Bíblia é repleta de experiências de pessoas, homens e mulheres que tiveram encontros divinos com Deus. Paulo, ele chegou a falar que ele foi a um terceiro céu. Moisés, ele viu a glória de Deus ali na fenda da rocha e a face dele brilhava. Daniel teve uma visão ali sobre o fim. Sabe, pessoas tiveram contato realmente. João, ele foi levado até o céu pelo Espírito Santo, mano. Olha a loucura que é essa parada. Por que que a gente se contenta tanto em puxar o nível de volta? Sabe, o nível, ele tá tão alto pra gente trazer ele de volta. Não, hoje, a nossa oração, por favor, que seja: Espírito Santo, além de bem-vindo, nos leve até onde o Senhor está. Porque eu não quero apenas que o Senhor venha, mas que o Senhor nos leve até onde o Senhor está. Porque eu, de verdade, hoje eu quero escutar da boca de Deus. Sobe aqui. Eu quero te mostrar o que vai acontecer. Eu quero te mostrar quais são meus pensamentos sobre você. Eu quero mostrar o meu amor por você. Eu quero mostrar que a sua ansiedade, a sua depressão não é maior do amor que eu tenho por você. Eu quero mostrar que os problemas que você tem passado na sua casa não são maiores do que o meu amor que eu carrego por você. Sabe, eu não sei. Gente, por favor, abaixa a cabeça, fecha os olhos. Desliga de quem está do seu lado. Por favor, desliga de quem está do seu lado. Eu sei que tem muita gente nova, então se você é a primeira vez numa igreja, se é a primeira vez que você ouve a palavra Deus ou Jesus, cara, se permita entender que esse é um lugar diferente. Não é um lugar onde aqui é uma religião, mas é um lugar onde a gente quer te levar a um amor que nos encontrou. Por favor, adorem como se fosse a última vez da vida de vocês. Vão a um lugar mais profundo essa noite. Vão a um lugar mais profundo essa noite. Não para que os outros te vejam, mas porque vocês querem um toque de Deus. Deus, eu não aguento mais, eu preciso de um toque teu. Sabe, Jacó falou: Deus, você não vai sair daqui até que o Senhor me abençoe. E aqui eu não estou falando de bênçãos materiais, mas eu estou falando de você ter simplesmente Jesus. Jesus, ele é suficiente. Então hoje nós não queremos uma bênção, hoje nós não queremos nada além da presença de Jesus. Então, por favor, comece agora você a orar, ouvindo a sua voz. Fale: Jesus. Se você não conhece Jesus, eu posso te falar aqui algumas características. Ele é santo, ele é digno, ele é belo, ele é amoroso. Então comece a você agora, sem banda, mas sem uma música decorada, só os instrumentos, a você começar a adorar a Deus. Nós não precisamos de músicas decoradas. Comece a levantar um altar de adoração para Deus. Comece a adorar a Deus sem música decorada, por favor. Vamos construir um lugar de adoração. Vamos construir esse lugar. Desliga de quem está do seu lado. Constrói um lugar, é você e Deus agora, é você e Deus. Espírito Santo, eu oro agora para que o Senhor enche esse lugar com a tua presença. Para que o Senhor venha curar agora os corações, Pai. Para que através das nossas feridas o Senhor faça frutos nascerem nesse lugar. Toda ansiedade agora vai embora em nome de Jesus. Toda depressão vai embora em nome de Jesus. Você que não se sente amado, agora seja tocado pelo amor de Deus. Em nome de Jesus, Pai, como uma bomba do teu amor, enche esse lugar, Pai.
Enche esse lugar e nos leve a um nível onde nós nunca fomos, Pai. A um lugar onde nós nunca pisamos, Deus. A um lugar onde nós nunca vemos, Pai. Por favor, nos leve a esse lugar, Deus. Em nome de Jesus, Espírito Santo, Tu és, Pai, não apenas bem-vindo, mas nos leve até onde o Senhor está. Nós queremos subir, nós queremos ir a esse lugar. O que é que os anjos viram? O que é que o João viu? O que é que Paulo viu? Qual é a convicção do coração deles? Nós queremos ter essa convicção, Pai. Pare, não perca esse momento, não perca esse momento. Com as suas palavras, engrandeça-o, engrandeça-o, engrandeça-o. Vamos construir nessa noite um trono de louvor ao nosso amado Jesus. Vamos, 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 vamos. Te desejamos, te desejamos, te desejamos. Jesus, Jesus, oh, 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 oh. Pai, nós não trazemos nada para a mesa, porque nós sabemos que já há um banquete preparado. O Senhor preparou para nós nessa noite um banquete, há uma mesa posta. E nós queremos a nossa porção, Pai. Queremos a porção que o Senhor tem para nós, da sua presença, da sua glória, do seu Espírito se movendo aqui, nos corações, tocando as vidas, as que estão aqui, as que estão assistindo das suas casas. Ah, onde esse som chegar, onde essa voz chegar, que a tua presença invada, liberando cura, liberdade, restauração, no nome de Jesus, no nome de Jesus. É por causa do Senhor, é por causa do Senhor. É por causa do Senhor, aleluia, por causa do Senhor. Obrigado por essa noite, obrigado por essa oportunidade, Pai, obrigado, obrigado, obrigado. Se você está com suas expectativas em Jesus, quero que você aplauda bem forte a Ele, amém? Eu te convido a, juntamente conosco, realmente entrarmos nesse lugar de adoração, amém? Vamos. Quem derrotou a escuridão e me amou até o fim, o Rei da Glória. A sua voz é poderosa. Com sua voz sacode a terra. Em sua presença não há palavras, o Rei da Glória. Eleve a sua voz, cante. Maravilhosa graça, seu infinito amor. Por tua graça maravilhosa. Quem traz a paz para o meu caos e faz do órfão, somos filhos, o Rei da Glória, o Rei da Glória. Quem é o Rei sobre as nações?
mãos postas e cante digno. Digno é o Cordeiro de Deus. Digno é o Cordeiro de Deus. Digno é o Cordeiro que amou. Mais uma vez, vamos, digno, digno. Digno é o Cordeiro que foi morto, mas venceu. Ele é digno, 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 digno é o Cordeiro. Estamos aqui para me ressaltar. Oh, eu canto o que fizeste a mim. Oh, pra sempre cantarei, eu cantarei do teu amor, do teu amor. Obrigado pelo teu amor, Jesus. Obrigado pelo teu amor que lança fora todo medo. Teu amor como luz brilhou e dissipou toda a escuridão. Obrigado, Jesus, porque nós cremos em quem você é, cremos em seu nome, cremos na sua voz. Quando o Senhor fala, todas as coisas estremecem. Cessará a ouvir te chamar, voz domina céus e mar, a tempestade em mim, ao te ouvir, acalmará, cante Jesus, Jesus. As trevas estremecem, Jesus, Jesus. Não temerei, Jesus, Jesus. As trevas estremecem, Jesus, Jesus. És o ar em meus pulmões, me chama a levantar outra vez. Louvarei, declare Jesus, Jesus. As trevas estremecem, Jesus, Jesus. Não temerei, Jesus, Jesus. As trevas estremecem, Jesus, Jesus. Não temer, mais uma vez, Jesus, Jesus, Jesus. As trevas, Jesus, Jesus. Não temer em Jesus, Jesus, Jesus. As trevas estremecem. Não temerei. Sobre as trevas vencerá. Não há outro nome igual. Tu vivo estás, pra sempre reinarás. Não há outro nome igual. Jesus, Jesus. As trevas estremecem, Jesus, Jesus.
exalte o nome de Jesus, porque Deus Pai o exaltou sobremaneira, que lhe deu o nome que está acima de todo nome. O nome de Jesus está acima de todo nome. Vencerá, não há outro nome igual. Tu vivo estás e para sempre, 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 não há outro nome igual. Jesus, Jesus. As trevas estremecem, Jesus, Jesus, não temerei, Jesus, Jesus, as trevas estremecem, Jesus, Jesus, não temerei. Garanto ser rapidinho. Se o telão puder abrir para mim Efésios 4:28, a gente vai falar um pouquinho bem rápido sobre dízimos e ofertas. Você que não é de casa, não se sinta constrangido com isso. Aquele que furtava, não furte mais, antes trabalhe, fazendo com as próprias mãos o que é bom, para que tenha com que acudir ao necessitado, ajudar ao necessitado. Dízimos e ofertas, a gente costuma dizer que é para quem está aqui em casa, que já é da Cristo Salva. Você que não é, cara, não se sinta constrangido com esse momento. Por que que eu escolhi esse versículo? Nós trabalhamos, gente, além de querer construir uma boa família, de poder dar um sustento para os nossos... Eu não tenho filho, mas para quem tem filho, poder ter um lar e tudo mais, a gente trabalha para ajudar o necessitado. E por que eu tô falando isso? Em janeiro a gente vai ter missões, a gente vai... Os jovens vão para 2414, então alguns vão pro México, outros vão pra Argentina, Uruguai ou Venezuela, não sei. E Sertão, enfim. E tem o pessoal que vai pra Jocum também, os mais novos. E gente, eu desejo que Deus coloque no coração de vocês que não é necessário alguém te dar um hot dog pra você ter que ofertar na vida de alguém. Eu realmente desejo que o nosso coração seja tão ciente de que nós trabalhamos para ajudar o necessitado, de que nós não iremos ter que chegar com algo em troca para você poder ofertar para aquele que precisa. Eu realmente espero que isso seja espontâneo do seu coração. Eu preciso ajudar aquele que não tem. Então, e além do mais também, gente, isso custa dinheiro. A gente vive no mundo, a gente não é do mundo, mas nós vivemos no mundo. E a igreja, ela arca com tudo isso. Então hoje a gente tem as portas abertas, justamente porque Deus, ele sempre levantou pessoas que pudessem ajudar. E já aconteceram vários milagres, inclusive a gente acabou de sair de um, do Projeto Raiz. Enfim, se puder passar aqui para colocar, para falar a conta. Então você que sentir no seu coração de ofertar ou dizimar para a igreja, vai ter aqui os negócios. Eu não sei a palavra. Os dados. Os dados da igreja. E vai ter o cartão e a gente passa a Tami e a Raíssa. E aqui do lado para você poder ofertar ou dizimar. E se você quiser ofertar
na vida de alguém que vai para 2414 pra, ou para Jocum, fale ou comigo, ou com o Jean, ou com a Flávia, no final, que a gente vai te direcionar para essas pessoas. O dinheiro que vocês têm é pro reino. Embora bens materiais sejam legais, não devem estar acima do reino. Amém? Então, elas estão aí com os envelope. E se alguém quiser, ela é só levantar a mão, ou tá aqui os dados, ou lá. Eu vou orar já pra gente continuar. Gente, eu sou enrolado, mas vocês entendem. Ah, é pro cara. Senhor Deus, Pai, obrigado mais um dia. Obrigado, Pai, por cada vida aqui presente, cada família representada, Pai. Eu oro por cada vida aqui que dizimou, ofertou, vai dizimar ou vai ofertar. E aqueles que também não podem fazer isso, Pai. Ou não conseguem no momento, Deus. Que o Senhor venha sobre a vida deles e que nunca falte um pão, que nunca falte um teto, que nunca falte, Pai, nada na vida deles, Pai. Que esse dinheiro vá para o lugar certo, Pai. Que esse dinheiro venha para se ajudar os pobres, os necessitados, Pai. Aqueles que realmente precisam, Pai. Que nós venhamos nos levantar como uma igreja, Pai. Que entende, Pai, que o Senhor ama os órfãos, as viúvas, os pobres, os necessitados, Pai. Que nosso dinheiro seja primeiramente para o reino, Pai, e unicamente para o reino, Deus. Eu oro para que o Senhor seja a nossa prioridade, Pai, e que esse dinheiro possa ser bem investido no reino, Pai, em nome de Jesus. E assim como a igreja primitiva não faltava nada entre eles, Pai, que assim será conosco, Pai, com uma igreja do Senhor, que não vai faltar nada entre nós, Pai, porque nós iremos, se necessário, dar todas as nossas roupas que nós temos para que não falte para o próximo, Pai. E que teu amor venha reinar sobre este lugar, Espírito Santo, em nome de Jesus. Assim que eu oro e te agradeço, Pai. Amém. Thank you.
terra, toda a terra. Meu ser, meus ossos cantarão glória ao Senhor. Toda a terra entoará. Meu ser, meus ossos geração, de eternidade a eternidade, nós declararemos. Thank you.
sua glória, sua glória. Nossos olhos se abrem, nossos olhos se abrem, nossos joelhos se dobram, nossas bocas confessam: você é Senhor, você é Senhor. Digno de louvor.
nossas vozes, engrandecendo o teu nome, assim como os anjos estão fazendo. Levantamos o teu nome, lançamos nossas coroas, tudo aquilo que porventura possa nos trazer algum tipo de glória própria, nós lançamos aos seus pés. Nenhuma coroa é maior que a tua, nenhum trono é maior que o teu, nenhum nome é maior que o teu nome. Somente o Senhor é o princípio e o fim, o alfa, o ômega. Tu és o firme fundamento de todas as coisas. Tudo é por ti, para ti, a ti glória, honra e louvor eternamente. Jesus, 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 Jesus. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Oh, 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 oh. Te agradecemos, te agradecemos.
morte venceste, o véu tu rompeste, a tumba vazia agora está. O céu te adora, proclama sua glória, pois ressuscitaste, vivo estás. Diga, és invencível, inigualável. Mais uma vez, a morte venceu. A morte venceste, o véu tu rompeste. O céu e a Cristo salva nessa noite, adora Jesus. És invencível. Poderoso esse nome é, o nome de Jesus. Poderoso esse nome é, poderoso esse nome é, o nome de Jesus. Poderoso esse nome é, o nome de Jesus. Poderoso esse nome é. Aplauda mais forte se você puder a Jesus, o nosso Rei, o nosso Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Você pode sentar, amém? Quantos estão felizes com Jesus nessa noite? Amém? Cara, que massa poder estar aqui com vocês. Eu não tinha... Acho que eu vim uma vez num culto desse, nesse formato aqui, de sábado. Mas já faz um tempo. Eu vim só para ministrar o louvor. E de lá para cá eu tenho acompanhado, mesmo à distância, o que Deus tem feito aqui nesse lugar. E a forma como vocês, como... juventude tem se despertado para os propósitos do reino de Deus e o lindo trabalho que o Jean, né, que o... Eu vou lembrar, peraí. Leandro, que o Leandro tem feito, juntamente com as esposas, com os demais auxiliares. É uma bênção, de verdade, obrigado pela oportunidade e pela confiança de poder... me confiar essa oportunidade de trazer a palavra nessa noite. Deixa eu só abrir aqui. Para quem não sabe, essa voz é minha filha, que já está glorificando a Deus. É,
Bom, gente, eu fiquei sabendo hoje, no final da manhã, que eu ficaria também responsável por trazer a mensagem. E eu primeiro eu aceitei, depois eu pensei, poxa, né? Eu perguntei para o Senhor, o que eu vou falar hoje à noite, né? O que o Senhor tem para falar conosco nessa noite? E me veio um texto que já está no meu coração já faz umas semanas, uma mensagem que Deus tem colocado no meu coração. E até então, ela estava só ministrando a mim, e eu oro a Deus para que ela também ministre o seu coração nessa noite. Algo que o Espírito Santo tem me lembrado muito nesses dias é a respeito da suficiência de Jesus Cristo. Diante das minhas necessidades, em todos os âmbitos da minha vida, familiar, profissional, ministerial, financeira, diante de todas essas necessidades, o Espírito Santo sempre vem ao meu coração e ministra que a minha maior necessidade, na verdade, é que eu preciso de um Salvador. Eu preciso de Jesus Cristo. Não sei você, mas às vezes a gente se pega num conflito, né? Tanta coisa para fazer, a gente precisa correr com tanta coisa, a gente anda ansiosos, preocupados, e lutar pelo pão de cada dia, e trabalhar, e estudar, e às vezes a gente fala, cara, eu preciso de tanta coisa, eu preciso de mais tempo, eu preciso de mais recurso. E aí o Espírito Santo às vezes vem e fala, Anderson, dá uma aquietada, relaxa. Às vezes ele vem mansinho, às vezes ele vem que nem aquela psicóloga Márcia do Instagram, né? Relaxa, meu! Né? Mas ele às vezes vem e fala, calma. Diante de todas as suas necessidades, você tem uma necessidade que é muito maior, que é de ter um Senhor e um Salvador sobre a sua vida. E às vezes nós somos atraídos para esse lugar onde nós temos que buscá-lo e adorá-lo, para que o nosso coração se aquiete e a gente não tenha mais que se preocupar com qualquer outra necessidade, a não ser essa única e maior necessidade de todas, que é: eu preciso da presença, eu preciso do Espírito Santo, eu preciso conhecer mais de Deus, eu preciso aprender mais de Deus e crescer nele. E nós vivemos dias, os nossos dias, onde muita coisa é ofertada para nós. E hoje a gente tem tudo que a gente quer na palma da nossa mão, literalmente. Pelo celular a gente tem acesso a tudo que é informação, tudo que a gente quer e precisa, num clique, né, uma rolagem de dedo, tá ali, tá na minha mão. E o mundo pós-moderno, né, esse mundo pós-moderno, a forma como o mundo tá construído hoje, socialmente, culturalmente, ele quer nos levar a um lugar onde eu preciso sempre experimentar de coisas novas e algo mais, é sempre mais, eu quero algo mais e melhor sempre, né? É uma geração, em um momento que nós vivemos, onde a gente está extremamente consumista, então a gente quer consumir conteúdo, informação, tudo que tiver. Até mesmo o iFood hoje facilita até a gente comer de verdade. Pô, tô com preguiça, vou lá, peço um iFood e daqui a pouco ele tá aqui em casa. Então, tudo hoje é muito fácil e me faz me tornar um grande consumista, porque o mundo, tudo como está construído, quer que eu seja um grande consumista. Né? Isso está nos banners, nos stories, nas publis. As pessoas querem que a gente consuma. Tudo hoje é feito para isso, para que a gente consuma coisas, para que a gente tenha fome. Que o mundo quer que a gente tenha fome de alguma coisa. E como eu falei, a gente sempre quer mais, assim, a gente sempre quer buscar algo maior, algo melhor, experimentar algo maior. E muitas vezes, para atender uma necessidade que a gente às vezes tem, de se encaixar em determinados grupos de pessoas. Então,
eu não tenho condições, mas eu quero o celular da época, o celular do momento. Eu não tenho condições, mas eu quero aquele grande tênis, eu quero me vestir desse jeito, porque eu preciso ser aceito. É, eu sei que muitas pessoas ainda pensam dessa forma, e isso tudo vai fazendo com que a gente se torne esse consumista, né? A gente vai consumindo e consumindo e consumindo. E muitas vezes, para atender a esses grupos, como eu falei, a gente acaba se rendendo e consumindo qualquer coisa, sem pensar, às vezes sem recurso, porque não interessa, a gente precisa tá como a galera tá. E o que o mundo mais nos vende hoje é experiências. São experiências. E a gente cada vez mais tende a se viciar numa vida de experiências. A gente vai vivendo de experiência em experiência. Por exemplo, hoje não basta só a comida ser gostosa do lugar. O lugar precisa ser instagramável, né? Então não é só a comida que tem que ser boa. O lugar tem que ser legal para poder postar uma foto, tem que ter ambientes. Então é todo um misto de sensações. E toda a experiência e o que aquilo me causa é isso que se vende hoje. São as experiências. E muitas vezes isso acaba até entrando na igreja, assim, né? Muitas vezes a gente está preocupado muito com a experiência, então a gente apaga a luz. Aí tem os refletores. Aí tem os movies, que tem todos esses efeitos, né? E tem a música boa, tem que ter uma música boa. E nada contra a experiência. Eu sou a favor de tudo isso, tá? Mas a experiência, ela não pode sobressair. Ela não é essencial. Jesus é essencial. Tudo isso aqui está nos servindo e sim nos levando a um ambiente de experiência. Mas o propósito não está limitado numa luz legal ou numa música boa, porque nisso você iria num show do Coldplay. Mas tudo que a gente tem construído para gerar uma experiência em certo ponto é para que a gente conheça mais de Deus. E este é o propósito que está acima dessa experiência legal aqui. Vocês compreendem? O que Jesus, ele veio nos oferecer, o que o Evangelho de Jesus nos oferece, não são meras experiências. Jesus, ele nos oferece uma revelação. Uma revelação do que verdadeiramente a gente precisa, sobre qual que é o verdadeiro anseio da nossa alma, que é o relacionamento com Ele. E é algo que vai além de experiências, mas de uma nova realidade, onde Ele está em mim e eu estou nele. Então não é mais sobre o que eu sinto ou o que eu provo, mas quem eu sou nele e como Ele se move em mim. Eu quero que você abra um texto introdutório que eu vou ler, que é Êxodo 16, de 1 a 15. Vou ler aqui, Êxodo 16, de 1 a 15, diz o seguinte: esse é o primeiro versículo? Era? Toda a comunidade de Israel partiu de Elim e chegou ao deserto de Sin, que fica entre Elim e o Sinai. Foi no 15º dia do segundo mês, depois que saíram do Egito. No deserto, toda a comunidade de Israel reclamou a Moisés e Arão. Disseram-lhes os israelitas: quem dera a mão do Senhor nos tivesse matado no Egito. Lá nos sentávamos ao redor das panelas de carne e comíamos pão à vontade. Mas vocês, Moisés e Arão, nos trouxeram a este deserto
para fazer morrer de fome toda essa multidão. Diz, porém, o Senhor a Moisés: eu lhes farei chover pão do céu. O povo sairá e recolherá diariamente a porção necessária para aquele dia. Com isso, os porei à prova para ver se seguem ou não as minhas instruções. No sexto dia, trarão para ser preparado o dobro do que recolhem nos outros dias. Assim Moisés e Arão disseram a todos os israelitas: ao entardecer, vocês saberão que foi o Senhor quem os tirou do Egito. E amanhã cedo verão a glória do Senhor, porque o Senhor ouviu a queixa, né, a murmuração de vocês contra Ele. Quem somos nós para que vocês reclamem a nós? Disse ainda Moisés: o Senhor dará a vocês carne para comer ao entardecer e pão à vontade pela manhã, porque Ele ouviu as suas queixas contra Ele. Quem somos nós? Vocês não estão reclamando de nós, mas do Senhor. Disse Moisés a Arão: diga a toda a comunidade de Israel que se apresente ao Senhor, pois Ele ouviu as suas queixas. Enquanto Arão falava a toda a comunidade, todos olharam em direção ao deserto e a glória do Senhor apareceu na nuvem. E o Senhor disse a Moisés: ouvi as queixas dos israelitas, responda-lhes que ao pôr do sol vocês comerão carne e ao amanhecer se fartarão de pão. Assim saberão que eu sou o Senhor, o seu Deus. No final da tarde apareceram codornizes que cobriram o lugar onde estavam acampados. Ao amanhecer havia uma camada de orvalho ao redor do acampamento. Depois que o orvalho secou, flocos finos, semelhantes à geada, estavam sobre a superfície do deserto. Quando os israelitas viram aquilo, começaram a perguntar uns aos outros: que é isso? Pois não sabiam do que se tratava. Disse-lhes Moisés: este é o pão que o Senhor deu a vocês para comer. Então aqui, só contextualizando, o povo de Israel tinha saído do Egito, estava no deserto, peregrinando para a terra prometida. Nesse percurso, o povo questiona os seus líderes, Moisés e Arão, porque eles estavam com fome e começaram a murmurar. Então era melhor que a gente tivesse ficado no Egito, porque se a gente tivesse que morrer, morresse lá, do lado de um monte de panela de carne, porque a gente está aqui no deserto, como uma terra prometida, mas a gente está com fome, a gente vai morrer de fome aqui. E o Senhor ouviu essa queixa, essa murmuração do povo e disse: tudo bem, vocês verão a minha glória e eu vou prover para vocês o alimento. Foi o que aconteceu. Logo depois da glória de Deus se manifestar, eles viram o maná, esse orvalho que secou no deserto, e eles perguntaram: mas que é isso, né? Eu não sei o que é isso, o que é isso? E foi o que Moisés respondeu: esse é o pão que o Senhor deu para vocês, né? Esse é o maná, né, que o povo chama. Agora eu quero ir com vocês para outro texto, que é João, o Evangelho segundo escreveu João, capítulo 6, a gente vai ler também mais 15 versículos, tá? João 6, 1. Algum tempo depois, Jesus partiu para outra margem do mar da Galileia, ou seja, do mar de Tiberíades. E grande multidão continuava a segui-lo, porque vira os sinais milagrosos que ele tinha realizado nos doentes. Veja, pode voltar um pouquinho. O povo seguia Jesus porque o povo viu os sinais, os milagres que Jesus tinha feito aos doentes. Então Jesus subiu ao monte e sentou-se com seus discípulos. Estava próxima a festa judaica da Páscoa. Levantando os olhos e vendo uma grande multidão que se aproximava, Jesus disse a Filipe, um dos discípulos: onde compraremos pão para esse povo comer? Fez essa pergunta apenas para pô-lo à prova, pois Jesus já tinha em mente o que ele ia fazer.
Filipe lhe respondeu: 200 denários não comprariam pão suficiente para que cada um recebesse um pedaço. Outro discípulo, André, irmão de Simão Pedro, tomou a palavra e disse o seguinte: aqui está um rapaz com 5 pães de cevada e 2 peixinhos, mas o que é isto para tanta gente? Disse Jesus: mandem o povo assentar-se. Havia muita grama naquele lugar e todos se assentaram, era cerca de 5.000 homens. Então Jesus tomou os pães, deu graças e os repartiu entre os que estavam assentados, tanto quanto queriam, né? E fez o mesmo com os peixes. Depois que todos receberam o suficiente para comer, disse aos seus discípulos: ajuntem os pedaços que sobraram, que nada seja desperdiçado. Então eles os ajuntaram e encheram 12 cestos com os pedaços dos 5 pães de cevada deixados por aqueles que tinham comido. Depois de ver o sinal milagroso que Jesus tinha realizado, o povo começou a dizer: sem dúvida, este é o profeta que devia vir ao mundo. Sabendo Jesus que pretendiam proclamá-lo rei à força, retirou-se novamente sozinho para o monte. E aqui, todo mundo sabe, esse texto é muito conhecido, da multiplicação dos 5 pães e 2 peixinhos, né? Então Jesus, ele faz um grande milagre alimentando aquela grande multidão de 5.000 homens, sem contar mulheres e crianças, e algo glorioso acontece ali. E ao final a gente percebe que o povo fica impressionado e fala: esse é o profeta. Veja bem, eles dizem: esse é o profeta que haveria de vir. Vamos ler mais uma parte desse texto, lá pulando para o versículo 22. No dia seguinte, a multidão que tinha ficado no outro lado do mar, aqui só para também contextualizar Jesus, quando viu que o povo, depois que ele multiplicou 5 pães e 2 peixes, e viu que o povo queria proclamá-lo rei à força, Jesus se retira, né? Ele atravessa o mar, tem outra passagem aqui no meio, e aqui, no outro dia já, a multidão, aquela mesma multidão, que tinha ficado do outro lado do mar, percebeu que apenas um barco estava ali, e que Jesus não havia entrado nele com os seus discípulos, mas que eles tinham partido sozinhos. Então alguns barcos de Tiberíades aproximaram-se do lugar onde o povo tinha comido pão, após o Senhor ter dado graças. Quando a multidão percebeu que nem Jesus, nem os discípulos estavam ali, entrou nos barcos e foi para Cafarnaum em busca de Jesus. Então a galera queria encontrar Jesus de novo. Quando o encontraram do outro lado do mar, perguntaram-lhe: mestre, quando chegaste aqui? E aí Jesus respondeu: a verdade é que vocês estão me procurando, não porque viram os sinais milagrosos, mas porque comeram os pães e ficaram satisfeitos. Aqui eu, pode voltar, eu ressignifico e digo como que Jesus estivesse dizendo: vocês se apegaram à experiência e vieram até mim novamente buscando uma nova experiência. Não é por quem eu sou, mas porque vocês tiveram uma experiência. Vocês querem repetir uma experiência. Pode seguir. Não trabalhem, aqui Jesus dizendo, não trabalhem pela comida que se estraga, mas pela comida que permanece para a vida eterna, a qual o Filho do Homem dará a vocês. Deus, o Pai, nele colocou o seu selo de aprovação. Então, perguntaram-lhe: o que precisamos fazer para realizar as obras que Deus requer? Jesus respondeu: a obra de Deus é esta, crer naquele que ele enviou. Crer naquele que o enviou. A galera ficou impressionada com aquele milagre. Como eu falei lá no começo da introdução, quando a gente se apega às experiências, a gente tende a ficar viciado nas experiências. Aí a gente vai procurar uma outra experiência que seja melhor,
E era isso que o povo estava buscando aqui. Eles não queriam a pessoa de Jesus. Eles também não tinham entendido, na verdade, o que todo aquele milagre simbolizava, significava. Eles estavam com fome outra vez e queriam repetir aquela experiência. Procuraram Jesus para ver o que ele poderia fazer de novo, uma nova experiência com esse cara que é o profeta. Eu acho que ele é o profeta. Aquele milagre significou apenas uma coisa para aquele povo, né? Eu estou com fome, minha barriguinha tá roncando e eu quero comer de novo. E veja que é isso que a ausência da revelação ela pode fazer. Quando eu não tenho a revelação, eu fico limitado à experiência. Como eu falei, a experiência não é errado, é gostoso ter experiência. Mas se eu não tenho a revelação, eu fico somente na experiência. Aquele milagre da multiplicação apontava de que Jesus era mais que um profeta, que Jesus era mais que um homem líder, um agitador de pessoas. Jesus era mais do que um curandeiro. Não, Jesus era Deus. Aquele milagre estava dizendo para o povo de que essa pessoa que vos fala é Deus. Por isso que ele pegou 5 pães e 2 peixes e multiplicou e fez com que todos vocês comessem. Sobraram 12 cestos cheios, né? Só Deus pode fazer isso. Só Deus pode fazer algo tão glorioso e grande como esse. Mas eles não entenderam isso, e por isso que eles ficaram limitados a uma experiência, porque eles não tinham a revelação de quem Jesus era, de que Jesus era Deus. E quando o povo vai novamente a Jesus buscando essa experiência, Jesus responde e diz: vocês não vieram até mim senão por outra coisa a não ser comer de novo, a provar de mais uma experiência. Vocês não entenderam o que aquele milagre significa. Aquele milagre é um sinal. Veja bem que as experiências, como eu falei, elas são necessárias e elas têm o seu lugar. É gostoso vir numa igreja, né? Tá bem acomodado. É gostoso vir numa igreja e ter um bom louvor. É gostoso vir na igreja e ter água disponível, ter banheiros reformados, como eu entrei, não tinha visto ainda, né? É gostoso, são experiências, isso faz parte. Mas as experiências são importantes, elas têm o seu lugar, mas experiências não transformam. O que transforma você não é chegar aqui e as luzes estarem apagadas. Isso aqui é uma experiência. O que transforma você não é ter aqui um pregador descolado e que fale a linguagem do momento, as gírias. Não, o que transforma você não é a boa música. Eu digo que não é a boa música porque eu vi até que uma galera vai sair para servir no sertão e tal. Eu tive isso muito claro para mim quando eu servi no sertão há uns anos atrás, onde a gente sentava com a galera no meio da praça e tocava um violão, e a presença de Deus vinha e tocava todos nós, e a galera que estava ao redor, sem entender muito, se aproximava e também era tocado. Porque isso aqui são ótimas experiências, mas não é isso que faz alguma coisa, é a presença. Somente a presença transforma. Então as experiências, elas não transformam, elas podem nos apontar para um lugar ou nos levar para um lugar, mas a experiência em si, ela não vai transformar a gente. Ela vai sinalizar algo, como um milagre. O milagre, ele vai sinalizar algo, né? Engana-se, nós nos enganamos quando pensamos que Deus, ele tem, que ele gosta de ostentar poder, né? De liberar, tipo, vou fazer uns milagres aqui para o pessoal ver que eu sou Deus. Não, todos os milagres e ações de Deus, toda obra que Deus faz, aponta para um propósito que é muito maior do que nós mesmos, ou de uma enfermidade que você tem, ou de uma porta que se fechou para você. Existe um plano redentor, um plano de salvação de Jesus, e eu e você, nós fazemos parte desse plano, como muitos cristãos em todo mundo.
Então quando Jesus faz algo em mim ou em você, quando Ele te cura, ou quando Ele abre uma porta de emprego, ou quando Ele te leva a provar de algo glorioso, não é para que isso se limite a você ou a uma experiência que eu tive, mas isso aponta para algo muito maior. Mas quem Ele é em você, o que Ele está se revelando, o que Ele está revelando dEle mesmo para você, e o quanto você tem crescido a partir dessas experiências, se aproximado dEle para conhecê-lo de verdade, e não ficar na experiência, na sensação, na vibe, mas de fato saber quem Jesus é, ter tempo com Ele, se relacionar com Ele, estar nele, conhecer a vontade dEle, conhecer o que está no coração dEle, para que a gente tenha essa consciência de que fazemos parte de todo esse plano redentor. Então, como eu falei, Deus não está ostentando poder. E isso até é uma resposta, porque a gente às vezes questiona, mas por que que Deus cura alguns e não cura outros? Por que portas se abrem para um ou se abrem para outros? Porque não tem a ver com a pessoa em si, mas com um plano muito maior de algo que Deus está fazendo, de algo que Deus está construindo. Então, em algumas vezes, eu vou provar da experiência. Em outras vezes, Ele vai me poupar dessa experiência. Talvez eu não tenha o milagre que eu quero, mas Ele vai me ensinar outra coisa, uma outra faceta dEle mesmo e do Seu plano, para que eu o conheça, cresça e amadureça e seja quem Ele quer que eu seja. Amém, gente? Somente a revelação sobre quem Jesus é, é o que nos transforma. A revelação transforma a gente. A experiência faz parte, mas se eu estiver na experiência e provar da experiência sem a revelação, eu não vou crescer, não vou ser quem Deus quer que eu seja. Eu preciso me relacionar com Deus. E eu quero ir no mesmo capítulo de João, capítulo 6, nos versículos 49 a 51. João 6, 49. É o mesmo capítulo que estava. E nessa resposta de Jesus para a multidão, Ele também fala isso aqui, ó. Os seus antepassados comeram o maná no deserto. Eu escolhi lá no começo. Jesus disse: os seus antepassados comeram o maná no deserto, mas morreram. Todavia, aqui está o pão que desce do céu, para que não morra quem dele comer. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer deste pão, viverá para sempre. Este pão é a minha carne, que eu darei pela vida do mundo. Então aqui Jesus estava dizendo para eles: lembra dos seus antepassados? Eles tiveram uma experiência, mas aquela experiência não foi suficiente para que eles fossem salvos. Foi um grande milagre, foi um grande sinal, mas eles morreram. Em outras palavras, Jesus estava dizendo que o maná, né, essa experiência do milagre, esse alimento desconhecido que milagrosamente foi dado ao povo de Israel no deserto, não foi capaz de salvar os antepassados dos israelitas, pois todos pereceram. Porque eu volto a dizer, experiências não transformam e não salvam, apenas Jesus, o pão vivo que desceu do céu, Ele transforma, Ele salva, a pessoa de Jesus. E quando Jesus diz: eu sou o pão da vida que desceu do céu, Ele está revelando a sua divindade para todo aquele povo. Porque Ele não era um profeta, um curandeiro, um agitador, um líder religioso, como muitos estavam pensando. Jesus é Deus, o Salvador, o Deus que nos redime da perdição. E era isso que Ele estava dizendo: o maná não pôde salvar os antepassados de vocês, mas eu sim, porque eu vou dar a minha vida. E a minha carne, quando ela for exposta, quando eu der a minha própria carne, por amor a vocês, por amor ao mundo, haverá salvação. Diferente do maná, eu sou o pão da vida. Agora, junto com a experiência,
sabendo da experiência, eles estão diante da revelação. Jesus Cristo está se revelando para eles naquele momento e dizendo: eu sou o pão da vida, o pão vivo que desce do céu, eu posso salvá-los e posso fazer com que vocês tenham vida eterna. Jesus veio nos revelar que fazemos parte de um relacionamento, na relação entre Pai, Filho e Espírito Santo, há um lugar para nós. E nós temos um lugar nessa mesa, nesse banquete, onde Jesus Cristo, tem uma canção dos Arrais, não sei se vocês conhecem, tem uma canção deles que diz: tudo que Cristo oferece, Ele é. Jesus Cristo, Ele nos chama para sentar à mesa, para comer, e Ele é a comida, Ele é o pão vivo, Ele é a água viva, e Ele nos quer nesse lugar de intimidade, de conhecimento, de contemplação, não só de experiência. Não é sentar à mesa por sentar à mesa, não é sentar à mesa e ficar admirado com os talheres de prata, com a louça, ou preocupado com o guardanapo, ou como os garçons estão. É sentar à mesa e desfrutar da comunhão, porque quem me chamou para a mesa foi o Cristo, e o alimento que Ele me oferece nada mais é do que Ele mesmo, quem Ele é. E para finalizar, eu quero ler João 6, o mesmo capítulo, versículo 37 a 40, que aqui fica o propósito claro que Jesus disse para aquela multidão: por que que eu sou o pão vivo e por que que eu vou me entregar ao mundo? Porque todo aquele que o Pai me der virá a mim, e quem vier a mim eu jamais rejeitarei. Pois desci dos céus não para fazer a minha vontade, mas para fazer a vontade daquele que me enviou. E esta é a vontade daquele que me enviou: que eu não perca nenhum dos que Ele me deu, mas os ressuscite no último dia. Porque a vontade de meu Pai é que todo aquele que olhar para o Filho, Jesus Cristo, e nele crer, tenha a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. É isso aqui. Esse é o propósito, é o plano redentor, no qual todos nós estamos inseridos. Eu lembro que há uns meses atrás eu trouxe a minha filha para ser apresentada aqui, né? E na apresentação, a tia, ela fez uma oração, e tem uma parte da oração que ela fez que eu nunca tinha ouvido ninguém fazer essa oração. E por nunca eu ter ouvido alguém orar, né, dizendo essa frase, isso me marcou muito, e de tudo que foi dito, foi o que ficou no meu coração. Tem uma hora, quando ela está orando pela Alice, né, ela diz o seguinte: Senhor, eu oro para que a Alice tenha a bênção de conhecer a ressurreição. Eu nunca tinha ouvido ninguém orar sobre isso, eu já tinha lido sobre isso, né? Mas eu achei muito interessante, aquilo me marcou muito. Eu falei: é isso, né? O que Jesus quer, tudo o que Ele faz, as experiências que Ele proporciona para nós, não tem um fim em si mesmo, né? Essas experiências, elas apontam para algo muito maior, que é eu ter a bênção de conhecer a ressurreição do último dia. Em outras palavras, é eu ser salvo. É eu ser salvo. Por isso que a gente precisa provar da experiência, mas tendo na mente qual que é a revelação. A revelação é: Jesus Cristo é meu Senhor, meu Salvador, e Ele
me incluiu nesse plano redentor. E eu vivo a minha vida, a forma como eu vivo é em resposta àquilo que Jesus tem dito para mim, do que Ele vai fazer, da bênção de um dia fechar os meus olhos aqui, mas abrir na eternidade, provar da bênção da ressurreição. O alimento de Jesus, a comida de Jesus para nós, é o seu próprio corpo, que foi dilacerado, ferido, pregado numa cruz. E a bebida de Jesus é o seu próprio sangue, que foi derramado para que tivéssemos a revelação da nossa incapacidade de salvar a nós mesmos. Jesus é a nossa comida e a nossa bebida. Como eu falei no começo, o mundo quer que a gente prove muita coisa. Há muita mesa, há muito, muito convite para muitas mesas em muitos lugares. Há um convite para que eu consuma muita coisa, mas Jesus está me chamando para a sua mesa, para a mesa das mesas, para a maior mesa, para a melhor mesa. E a gente precisa escolher se a gente vai sentar nessa mesa ou se a gente vai limitar as experiências, mas sem provar de fato de um relacionamento, de um conhecimento, porque não é o que Deus, o que Jesus, Ele quer fazer para mim, não é o que Jesus quer me dar, mas é quem Jesus quer me tornar. Não é o que eu posso ter, mas quem eu posso ser nele. E essa revelação, quando eu tenho essa revelação, eu desfruto das experiências de uma forma diferente. Eu desfruto, mas sempre com o pensamento de que há algo muito maior e melhor esperando por mim na eternidade. E eu não vou viver uma vida por experiência, mas uma vida andando debaixo dessa revelação de quem Jesus é, de quem eu sou nele, do que Ele tem preparado para mim, não apenas aqui nessa vida, mas no porvir. Amém, irmãos? Jesus, Ele não veio para nos dar experiências apenas, mas para nos dar essa revelação. E essa revelação deve ser o nosso alimento diário, o pão vivo, a palavra de Deus, a vontade de Deus, o caráter de Deus. Jesus Cristo deve ser a nossa comida. Amém? Amém? Vocês entenderam? Espero ter sido claro no que o Senhor colocou no meu coração. E eu queria ter um tempo de oração com vocês. Porque eu tenho feito, tá, pessoal, essa autoanálise na minha vida, tá? E eu tenho uma preocupação que é primeiro pessoal. A gente vive um tempo onde a nossa geração, a nossa não, que eu não sou da geração de vocês, né? A geração de vocês é muito intensa em tudo que faz. É muito intensa. E eu não tenho dúvidas de que Jesus reservou algo especial para essa geração. Porque toda essa intensidade, essa intrepidez, essa garra toda, ela vai ser muito propícia para o tempo que nós viveremos aqui para frente. E sobre a igreja que Jesus quer. Eu não tenho dúvidas de que para esses dias Deus tem reservado algo especial que nós nunca vimos ou ouvimos antes. E sinceramente, até falei isso com alguns amigos dias atrás, a igreja, ela sempre cresceu em ambientes de pressão, em ambientes não favoráveis a ela.
E a gente está diante de um momento político, social, cultural, ideológico, que não é confortável para a igreja, mas é nesse lugar onde a igreja vai crescer e Deus precisa dessa intensidade, dessa entrega, dessa paixão ardente dessa geração, para que a verdade do Evangelho, do Reino de Deus, prevaleça sobre qualquer ideologia, sobre qualquer outro tipo de coisa. Vocês entendem? Mas eu também temo que muitas pessoas estejam presas apenas na experiência, sabe? A nossa geração, a geração de vocês, pula muito mais que a minha geração, responde muito mais do que a minha geração na adoração. A geração de vocês é muito mais calorosa e ardente do que foi a minha geração. Eu, quando era adolescente, esse mover de adoração estava iniciando e havia manifestações, mas a forma como hoje acontece, a forma hoje como as pessoas, como vocês respondem a esse lugar de adoração é coisa de surreal, vocês são muito intensos. Mas até onde isso é experiência por experiência, e até onde eu tenho a revelação de que eu estou pulando, respondendo alguma coisa que a adoração está dizendo, porque eu sei que a morte ele venceu, né? Que ele reina para sempre, que ele é invencível. Eu sei, eu tenho essa revelação, e por isso eu respondo. Então não é experiência por experiência, mas é a experiência de mãos dadas com a revelação, e isso faz a gente responder e gritar e ser ardente e ser intencional e ser intenso, sabe? E eu queria orar com vocês, não me estendendo muito nesse sentido, de que se você já tem essa revelação, talvez essa palavra não é para você, que você olhe por outros que precisam ter esse entendimento de que não é experiência pela experiência, mas eu preciso caminhar também debaixo de uma revelação, e a revelação sobre quem Jesus é, e é isso que vai fazer a diferença. Não é uma música legal, não são os meus pulos ou os meus gritos, não, é quem Jesus é. E quando eu estou debaixo dessa revelação, a palavra diz, né, sobre essa revelação a igreja está edificada, né, e as portas do inferno não vão prevalecer contra a igreja. Por quê? Porque eu estou debaixo de uma revelação. É por causa da revelação. Amém? Então, eu queria que você ficasse de pé. Jean, não sei quem gostaria de conduzir essa oração. A gente vai orar nesse sentido. Que o Senhor nos leve a esse lugar de conhecimento, de contemplação, de revelação. Você pode fechar os seus olhos, amém? Feche seus olhos. Sim, Jesus. Deus, diante dessa palavra, Pai, diante daquilo que foi falado, Deus, nós te pedimos que seja levantada uma geração que entenda o que está fazendo, Deus, que entenda o que está vivendo, Pai, que não seja motivado pelas emoções, Pai, mas no nome de Jesus, Pai, que seja uma igreja reconhecida por viver a sua palavra. Que seja uma geração, Deus, seja adolescentes, jovens, que sejam reconhecidos, Deus, por viver a sua verdade, Pai. Por isso, no nome de Jesus, vamos levantar um clamor. Vamos levantar um clamor e dizer para Deus: Deus, eis-me aqui, Deus. Pai, que eu possa viver nessa presença, Pai. Que eu possa viver, Deus, diante da sua graça. Que eu possa viver diante da sua revelação, Pai. Eu não quero, Pai, viver uma vida, Deus, que seja somente, Pai, pelas minhas emoções. Eu não quero viver uma vida somente pelos meus prazeres, Deus. Mas eu quero viver uma vida, Deus, que seja, Deus, uma vida dedicada, Deus, a viver a sua verdade, Pai.
que seja uma igreja que conheça, Deus, o seu caminho, a sua verdade, Pai, e que viva a sua vida, Pai, que se for possível, Deus, que se for necessário, Pai, que haja sacrifício, Deus, no nome de Jesus, Pai, nos ensina a viver a sua verdade, Pai, nos ensina a viver, Deus, diante da sua revelação, Pai, nos ensina, Deus, a ouvir o teu Santo Espírito, Pai, no nome de Jesus, Pai. O mundo lá fora, Deus, não precisa de música boa, não precisa, Deus, de emoções, mas precisa do seu amor, Pai. Que seja uma igreja, Deus, chamada para amar as pessoas, Pai. Que seja uma igreja, Deus, que se levante, Pai, e ajude o próximo, Deus, no nome de Jesus, Pai. Que a gente seja o terceiro, Pai. Que o Senhor esteja em primeiro lugar, Pai. Que o próximo, Deus, esteja também, Deus, no nosso foco, Deus, no nome de Jesus, Pai. Que a gente possa viver, Deus, essa verdade, Pai. Revela, Deus, revela sobre uma juventude, Deus, revela sobre uma geração, Deus, que não precisa ter as coisas, Deus, que não precisa, Deus, ser reconhecido por ter poder, por ser reconhecido pelo seu intelecto, Deus, por aquilo que ele vai ter, Deus, mas seja uma geração reconhecida, Deus, uma ovelha que ouve o seu pastor, Pai, uma geração que ouve, Deus, a sua voz, Pai, e que te segue, Deus, e que coloca, Deus, em primeiro lugar o seu reino, Pai, no nome de Jesus, Pai, que a gente possa viver, Deus, que a gente possa estar conectado, Pai, com o seu sangue, Deus, que a gente possa estar conectado, Deus, com a sua cruz, Pai. Por isso, no nome de Jesus, Pai, já não há nada que nos separe, Deus, já não há nada, Deus, que nos divida, Deus, porque o seu amor nos alcançou, o seu amor alcançou a igreja, Pai. No nome de Jesus, Pai, que esse amor, Deus, possa transformar, Deus, que esse amor, Deus, possa transformar, curar, Deus, mas que esse amor, Deus, possa nos conectar cada vez mais na sua presença, Deus. Que a gente possa colocar hoje à noite, que a gente possa colocar nessa noite, como foi ministrado, as nossas coroas, que a gente possa colocar diante do altar, quem você é. Deus está querendo o seu título, Deus está querendo quem você é, para que de fato Ele seja reconhecido em você. Talvez você tenha orado, Deus, quem eu sou? Talvez você tenha orado e falado, Deus, por que eu não sinto isso, por que eu não sinto aquilo? É porque já está na hora de você colocar de lado quem você é, já está na hora de você deixar de lado os seus prazeres, já está na hora de você deixar de lado quem as pessoas falam que você é, porque existe uma revelação de quem você é, e essa revelação está na palavra de Deus. Aquilo que você é, aquilo que você precisa, é aquilo que Deus diz que você é. Por isso vamos adorar, e vamos colocar no altar a nossa adoração, vamos colocar no altar, vamos colocar para fora, tirar do coração os nossos prazeres. Deus está colocando no seu coração uma paixão. Deus está colocando no seu coração um fogo que Ele vai consumir todos os seus prazeres, tudo aquilo que tem separado você da santidade, tudo aquilo que tem separado dos planos de Deus para a sua vida. Por isso vamos levantar um clamor e colocar. Santo Espírito de Deus, nos revela, Deus, revela quem nós somos, Deus, revela o que de fato nós precisamos, Deus. Este é o meu respirar, este é o meu. Thank you.
trouxe nada pra mesa. Eu não trouxe apenas uma fome, uma sede, uma fome, uma sede. Diga isso, diga isso. Eu não trouxe nada pra mesa. Eu não trouxe nada pra mesa. Apenas uma fome, uma sede, uma fome, uma sede. Eu não trouxe nada pra mesa. Eu não trouxe nada pra mesa. Apenas uma fome, uma sede, uma fome, uma sede. Porque eu nada sou sem ti. Diante daquilo que nós estamos ministrando, é preciso haver um posicionamento. Por isso eu queria te convidar. Se você entende que você não é nada sem Ele, se você entende que as suas experiências são vazias, que você quer colocar Deus, eu quero colocar você em primeiro lugar. Sai do seu lugar, vem aqui na frente. Você que está na sua casa também, se posicione. É o momento de ser uma geração reconhecida não pelas experiências, mas pelo posicionamento. Não ser reconhecida somente por ter uma imagem de cristão, mas ser reconhecida por viver o cristianismo. Se você entende que essa palavra é para você, saia do seu lugar. Nós vamos orar e clamar. Deus, eu não sou nada sem ti, Deus. Eu não sou nada, Deus. A minha vida, Deus, não faz sentido sem ti, Deus. A minha vida, Deus, não tem significado se você não estiver comigo, Deus. Por isso, nós vamos orar enquanto nós ministramos. E vamos declarar, Deus, nós somos uma geração, Deus. Queremos ser uma geração reconhecida, Deus, por andar 24 horas, por viver esse ministério em todo tempo, em todo lugar, Deus. Nós não queremos viver um evangelho de conveniência, mas nós queremos viver um evangelho de sacrifício, Deus. Que se preciso for, Deus, que a gente diminua, Deus, para que o Senhor cresça em nós, Deus. Por isso, igrejas, é o momento da gente se posicionar, porque existe um universo, existe um mundo lá fora esperando a manifestação de uma geração, esperando uma geração que de fato seja parecida, imitadora de Cristo em tudo, na escola, no namoro, na política, no trabalho, em tudo, que a gente seja uma geração reconhecida por viver o verdadeiro evangelho. Por isso, sai do seu lugar, nós vamos orar em nome de Jesus. Perdidos
Eu não trouxe nada pra mesa. Eu não trouxe nada pra mesa. Apenas uma fome, uma sede. Uma fome, uma sede. Eu não trouxe nada pra mesa. Eu não trouxe nada pra mesa. Apenas uma fome, uma sede. Uma fome, uma sede. Não há nada que eu possa trazer, Senhor. Há tudo que eu preciso, tudo o que minha alma precisa está nessa mesa que o Senhor preparou. O Senhor preparou. Oh, oh, Senhor, nosso Deus.
mera experiência. Essa é a declaração que ecoa na eternidade. Os anjos, os seres celestiais declaram isso. João teve essa revelação. Adoração não é música por música, mas é o que a gente está declarando. É quem Ele é, o que eu professo sobre quem Jesus é. Ele é santo, Ele é poderoso. Que eternidade é eternidade, geração após geração. Oh! Abre os nossos olhos, Jesus. Abre os nossos olhos para que nós vejamos, nós reconheçamos a tua santidade bela, tua santidade bela, tua santidade poderosa, terrível e maravilhosa visão. É a visão da tua glória, é a visão de quem você é. Terrível e gloriosa é essa revelação. Tu és santo.
Senhor Deus, Pai, obrigado, Jesus. Obrigado que o Senhor se fez presente nesse lugar, Pai. Pai, que a partir de hoje nós estejamos ansiosos, não por aquilo que nós viveremos, mas por aquele que nós veremos, Pai. Pai, que nosso anseio não seja chegar na eternidade e saber como que vai ser, mas que o nosso anseio seja o que nós veremos, quem é aquele que nós contemplaremos. Pai, que nosso coração anseie em saber o que os anjos veem, o que João viu, Deus. Por favor, Deus, põe em nós uma fome, uma sede maior, uma maturidade maior do que apenas estar aqui para receber algo. Uma maturidade maior que entende que esse lugar é onde nós temos que dar tudo que nós temos. Uma maturidade onde entende que igreja é lugar de nós morrermos nesse lugar, Pai, para que o Senhor viva em nós. Pai, eu oro sobre cada vida aqui presente, as vidas que foram tocadas, Deus. Como Anderson falou, Pai, isso vai além de uma experiência, Deus. Mas que isso se torne um estilo de vida, desde o mais novo ao mais velho, porque o Senhor não olha a idade, Pai, mas nos dê um coração quebrantado e contrito diante da Tua presença. Um coração quebrantado e contrito que, ao ter contato com o Senhor, Pai, não se aguenta de pé, Deus. Pai, eu oro, Pai, para que o Senhor coloque específico, Pai, nas pessoas aqui um desejo pelo Senhor, um anseio pelo lugar secreto, Deus. Um anseio em ser conhecido, mas não conhecido em nenhum lugar, mas em um único lugar, no secreto, Pai. Que nosso desejo seja ser conhecido apenas nesse lugar, Pai. Que nosso anseio não seja, Pai, vir para cá para ver aquilo que o Senhor vai fazer, mas para contemplar quem o Senhor é, Deus. Por isso eu oro para que o Senhor levante nessa geração, Deus, homens e mulheres que te amam, homens e mulheres que estão dispostos a perder o sono, a perder o apetite, para simplesmente ficar na Tua presença, Pai. Pai, obrigado, Deus. Obrigado por aquilo que o Senhor fez essa noite, mas principalmente por quem o Senhor é. Nós não venhamos voltar da mesma forma como nós chegamos aqui, Pai. Que o Senhor venha mudar. E que nós não venhamos fazer por fazer, mas fazer porque antes a convicção de que nós somos amados está fixada em nosso coração. Porque nós não queremos cair no ativismo religioso. Nós não queremos nos prender, nos servir, Deus. Mas nós queremos servir porque antes a gente entende que a gente é amado, Deus. Assim que eu oro e te agradeço, Pai, em nome de Jesus. Amém. Gente, se vocês puderem abrir os olhos. Anderson, vou te chamar aqui, por favor. Alguém da sua família tá aí? A sua irmã? Não, fique em paz também. Eu sou cego, se alguém estiver fazendo algum sinal. Gente, se vocês puderem estender a mão pra cá, a gente vai orar pela vida do Anderson. Senhor Deus, Pai, eu oro agora, Pai, para que a Tua vontade seja feita na vida do Anderson e da família dele, Pai. Para que através da vida dele o Senhor venha tocar vidas, Deus. Para que através da vida dele o Senhor venha se fazer presente, Deus. Que o Senhor venha falar através dele, se mover através dele, Deus. Que a convicção, Deus, de que ele é Teu filho venha ser firmado no coração dele, Deus. Pai, obrigado, Pai, por aquilo que o Senhor tem falado com ele, Pai. Obrigado pela obediência dele, obrigado pelo servir dele, Pai. Nós oramos, Pai, para que o Senhor se faça presente nos momentos que ele tiver em família, que ele consiga te ver ali na mesa, Pai, com a esposa, com a filha, Deus. Que ele consiga te ver em qualquer momento, Deus. Abra os olhos dele, os ouvidos dele, Pai. Para aquilo que o Senhor está fazendo, espírito de sabedoria e revelação venha sobre a vida dele, para que ele saiba
o que o Senhor está fazendo e para onde o Senhor está indo, para onde a nuvem está indo, Pai, para que Ele não venha se mover por aquilo que Ele acha, mas por aquilo que o Senhor está fazendo, Deus. Que Ele deseje, Pai, te conhecer e não conhecer os seus feitos apenas, mas te conhecer, Deus, e que essa mensagem que o Senhor liberou através da vida dele hoje, Pai, possa tocar nações, Deus. Eu oro para que ele seja conhecido, mas no lugar onde ele tem que ser conhecido, que é no quarto dele, com a porta fechada, com a Bíblia aberta, Pai. Eu oro para que o Senhor venha chamar ele para um lugar mais profundo em ti, Deus. Abençoa ele, a família dele, Pai, que nunca falte um pão, que nunca falte um teto, Deus. E que o Senhor venha se fazer presente nesse todo o processo que ele está vivendo, Pai. Em nome de Jesus. Assim que eu oro e te agradeço, Pai. Amém. Gente, eu nunca encerrei culto. Jean, me lembra aí se eu esqueci de alguma coisa. Não tem pós aqui hoje? Ah, o Rodolfo vai pagar a janta de todo mundo aqui hoje, porque ele tava viajando, então... Recebeu aumento aí, né? Mentira, gente. Mas, se vocês quiserem sair, a gente vai sair, aí a gente se conversa e tudo mais. Vai algum anúncio? Amanhã tem culto, 11 horas. Rodolfo? Amanhã é o Rodolfo que prega. Glória a Jesus, palmas pra Jesus. À noite, de manhã tem culto às 11 e à noite 6 horas aqui, então venham, estejam presentes, vai ser incrível. Alguma outra coisa? Não tem Connect amanhã. Quê? Vai estar todo mundo aqui. E é isso, boa noite, busquem a Deus. Saideira, pode fazer saideira. Não acabou. Se eles tocarem alguma música, vocês ficam, tá? Porque não é pra ir embora se tá tocando ainda. Então... aleluia. Tô brincando, eles não sabem. Saideira. A gente não veio preparado pra um pós. Eu sei que vocês gostam de pular, mas... Pode ser maravilhosa graça de novo, né? Tá bom? Então vai. Maravilhosa graça, seu infinito amor tomou meu lugar, a minha cruz levou, sua vida vocês. Obrigado.